tudo bem com vocês? A gente veio aqui fazer um vídeo. Um vlog, que ela é burra, um vlog, né? Um vlog, Desafio da água. Se vocês querem assistir, aí aqui o dois taças. Então, se vocês querem assistir, vem com a gente. Então, primeiro passo vai... Primeiro passo não, vai. Não, esse é o meu. Eu cuspi aí dentro. Um, dois, meio. Ela vai cuspir na minha cara. Eu já cuspi na cara. Vamos de novo. É acostumado. Se gostaram, clique em gostei, se inscreva no canal e já sabem, né? Mas não acabou, ainda tem mais. E quer ver? Então, espere um pouquinho com a Júlia, gente. Ela tá muito atrasada. Ela é um osso. Então a gente vai fazer mais. Ai, não, não. Tá aqui na bunda. Uma, duas. Esse é o meu. Eu tenho que ver mais pra cá. Gente, eu tô toda molhada. Esse é o meu. Vou pegar mais, gente. Não, parou. Gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei, já sabe. Se inscreva no canal. Tchau.